Sim, está começando mais um vídeo aqui no meu canal. Espero que vocês gostem muito. E como vocês já viram, eu dei uma limpadinha aqui em casa, só na pia mesmo e na mesa, porque o restante já estava limpo. E vocês, hoje eu vou estar mostrando o meu almoço de sábado aqui em casa. Pra mim, minha filha e meu marido, né? Que é nossa família aqui dentro de casa, somos nós três. Espero que vocês gostem muito. Então vamos pro vídeo, gente. Pro macarrão, pra nós. Vou estar preparando aqui primeiro o arroz aqui. Lá é água da massa, que nem eu já falei. Vou botar um pouco de banho. Mais um pouco de banho, que como é pra fazer o alho. Quero bem molhadinho. Vou estar colocando agora o alho. Espera aqui, só ficar me espirrando. Vou colocar agora a cebola. É, gente, eu amo cebola com alho, muito cebolinha com alho. Agora eu vou estar colocando arroz, ó, que agora tá queimando. Essa medida aqui, ó, eu uso essa medida. Deixa eu ver se dá pra descobrir. Agora eu vou vir com a água aqui, ó. Meu arroz, gente, é basicamente isso. Eu vou tirar a banha daqui, que eu vou botar ele pra cá, pra não conseguir fazer o restante, né? A gente tem que segurar com o espaço que tem, porque eu não tenho muito espaço aqui, não tem um balcão grande. Então, eu me... Ó, vou colocar o arroz pra cá. Vou botar o sal antes que eu esqueça.
E agora, vamos entrar a massa. Ó, gente, acho que vou deixar só essa quantidade, porque, como eu falei, não adianta fazer muito. Aí daí eu gosto de temperar um pouco aqui, porque se eu usar sazon, eu sei que vai pegar um pouco de sal. Só que se eu não usar, vai ficar sem sal, né? Eu vou, tipo, uma quantidade assim, ó, bem, sabe? Tá relevante, né? Que tem que salgar. Ó, ficou bom. Gente, a massa já cozinhou. Ó. Eu acho que já tá bom. Agora eu vou vir estar botando a banha. Vou fazer o molho. O molhinho da massa. Agora eu vou vir botar o alho. O alho triturado. Deixar um pouquinho de nada só pra carne, um pouco, pra dar um gostinho. O arroz já tá quase bom, ó. Agora eu vou vir sabotando a cebola. Agora eu vou deixar aqui dar uma fritada. E vou botar pimentão, ó. Pimentão tem aqui triturado. Vou botar uma colher de pimentão. Tá? Pronto, gente. Agora eu vou deixar dar uma fritada, né? Pra depois eu vim colocar o molho. Vou colocar esse outro molho um pouco. Não vou botar o pacote inteiro, por causa que eu não fiz tanta da massa pra colocar tanto do molho, senão vai ficar muito molho. Ó. Agora eu vou estar botando um pouquinho de água, bem pouquinho, ó. Pra não ficar muito forte, muito... Deu. Deu bem pouquinho. Já coloquei demais. Vou colocar um sazon desse tempero aqui, ó. É de massa. De massa. Vou colocar só um, porque como eu já coloquei sal, tempero. E meu beijo? E meu beijo do pai? Não vai ter saudade. Coloquei aqui só um, ó. Uma massinha. É, o tempero da massa, na verdade. Dá uma mexidinha. Já tá fervendo. Daqui a pouco eu já boto o molho e já vamos pra bisteca ou chuleta. Ai, gente, só nem se eu falo chuleta ou bisteca. Agora a gente vai estar botando a massa. Ó, a massa. Não sei se vocês vão conseguir ver, porque é imprensado a massa. Com a mão mesmo, que já tá querendo grudar de novo. Então, azeite, vou misturar aqui e depois já vamos logo pra cá. Vou botar o zigue-zague ligeirinho. Então, gente, a carne eu vou fazer aqui, ó. Que aqui no sul a gente geralmente faz no disco, né? Mas eu não tô com meu disco em casa. Aí eu vou fazer aqui, que é mais ou menos a mesma coisa. Eu vou fazer com banha. Não quero com óleo, porque ela já é gordurosa, né? Chuleta, geralmente. Aí eu vou fazer com a banha. Deixa eu botar mais um pedacinho. Mais outra colher. Voltando que vai espirrar tudo em mim.
viu? Esse tanto aqui pra nós tá bom. Vou botar esse alho. Vou botar assim. Só pra dar um gostinho de alho lá longe. Vai ficar muito gosto de alho comigo. Não que eu não gosto, que eu gosto. Agora eu vou botar essa cebola. Um sazão desse, só um mesmo, por conta que eu salguei, senão, e um pouco de orégano, que eu ainda nem abri esse orégano, que já esse mês. Nossa, esse orégano, vou saber um pouquinho assim, gente. Agora eu vou botar o temperinho de carne. O povo que só diz que não é muito bom esse tempero de sazão, né? Faz mal, mas a gente gosta. Eu amo sazão, gente. E eu não vou negar. A carne já está ficando pronta. Agora eu vou tirar. Vou fazer um suco de pacotinho. Suco mancha pulmão. Gente, demos um jeito aqui. Que nem eu falei pra vocês no começo, que eu não tenho tripé ainda. Tenho que me virar com o que eu tenho, né? E consegui pendurar o ferro aqui com meu marido. Na real, foi ele que pendurou. E ficou bem melhor. Agora vocês conseguem ver de cima, né? Melhor ainda. E agora, eu já terminei tudo, eu tinha esquecido a cebola de colocar junto com a chuleta. Aí agora eu vou deixar ela aqui fritar um pouco pra gente almoçar. E com essa carne aqui que tava ali, é o carne de gado. E o vídeo de hoje é esse, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal,
ativa o sininho, porque o YouTube não tá entregando o vídeo pra você se você não ativar o sininho. Se quiser me seguir lá no meu Instagram, vou deixar o arroba aparecendo aqui na tela, aqui embaixo. É isso, até o próximo vídeo. Um beijo. Tchau.